na primeira parte do... Aí eu vou andando assim, tá? No começo da trilha mesmo. É um refúgio, mas tem que descer esse vale. Não pode parar. Já tô independente de final da baixada. Eu vi aqui do lado, na frente ali. Quem não tava com os tratores encendidos, tá ligado? Entrar no gelo, bora entrar no gelo. Tá molhando ele, fala de pulando no pônei. Tem que ficar tudo na hora. Na Galícia, e aí o desenho, velho, porque tipo, é mais fácil de desenhar, sabe? Caralho, eu fiz uma vez, fiquei piorando.